Oi pessoal, então no vídeo de hoje é como fazer slime. Você vai precisar de um recipiente. Ó, que recipiente? Você pode fazer uma cola, sabão em pó. Gente, se você não tiver sabão normal, não usa sabão normal, tá gente? Pega sabão em pó e coloca um pouquinho de água e mexe. No caso, eu não mexi direito, então eu mexi bem direitinho agora, né? Agora, gente, vai pegar o corante, que é opcional. Você pode usar essas spray. Ó, gente, tá com um pouquinho de água aqui. Essa daqui é meu potinho de fazer slime, tá, gente? Ele tá todo sujinho por causa da cola. Agora vamos colocar aqui o corante. Isso daqui é opcional. Vou usar corante. Gente, vamos fazer homenagem aos Minions, né? Eu vou deixar bem amarelinho. Não tá tão amarelinho, ó. Gente, pra vocês tá muito amarelo, né? Gente, mas, ó. Gente. Pronto, agora tá bom, ó. Vocês podem ver, gente. Tá bem amarelinho agora, gente. Agora você vai colocar sabão em pó. A gente coloca de pouquinho, tá? Não coloca de tanto assim, não coloca de muito não. Então, a gente vai ficar sempre na aguinha, então não reclamem, tá? Aí você vai colocando de cada vez um pouquinho. Um pouquinho de sabão em pó. Não sabão em pó, né? Sabão com água. Eu vou falar sabão com água. Tá, gente? Eu vou falar sabão com água aqui. Vai sair sempre uma aguinha, tá, gente? Sempre vai sair aguinha, tá? Então você vai mexendo. Tá dando certo o meu, né? Depois que ficar numa consistência bem diferente, tipo essa daqui, ó, você vai mexer bem. É que vai cair, tá, gente? Mas tem que ficar numa consistência bem diferente mesmo. Vou colocar mais cola. Tá, gente? Eu vou mexer aqui e já volto. Bom, gente, mexe bastante. Olha, mexe bastante mesmo. E depois, gente, você vai deixar sair só a água, tá, gente? Não deixa sair na seca. Não deixa. Deixa sair só a água. Ó, gente. Assim. Tá, gente? Tá aberto aqui? Gente, ó. Tá. Então, gente, ó. Vou falar, vó. Gente, agora. Ó. Ficou bem assim. Ui, meu Deus. Ó, ficou bem assim. Viram, gente? Não sei se vocês viram. Tá? Agora eu vou tirar a água de novo. Sempre vai tirando a água, tá, gente? Ó, e agora tá pronta a nossa massinha. E agora, gente, eu vou falar algumas coisas sobre ela, pra vocês não terem dúvida de ficar comentando. Comentar, tipo, ai, eu fiz, deu errado. Tá, gente? Então, ó, bom, pessoal, essa massinha aqui, durante o tempo, ela vai ficando melhor, porque no começo ela vai ficar cheia de bolinha. Mas depois, durante um tempo, ela vai ficando melhor, como eu falei. E é isso, né, gente? Se ela for muito mole, você coloca mais sabão com água. Mas se ela ficar do jeito que você quer, você coloca... você deixa do jeito que quer, né, gente? Então, foi isso o vídeo. Gente, eu já fiz um vídeo, né, que eu
que fez aqui no canal, mas não deu 15 curtidas. Então vai dar um like lá e comenta. Quem comentar, vai se inscrever no canal, eu vou comentar em um vídeo seu, tá, gente? Então é isso, o potinho foi esse que eu usei. Eu não usei mais nada entre isso, né? Eu só usei o corante, que é opcional. Se você não quiser usar o corante, não use, tá, gente? Porque não é do seu gosto, se você quiser usar ou se você não quiser. Então, foi isso o vídeo. Se vocês gostaram, deixe bastante like, tá? Um beijão, tchau.